Juventude e sonhos, duas palavras que não se separam. O Guilherme é prova disso. Lá de Cachoeiro de Itapemirim, terra do rei, também sonha em viver da música e para a música. Quer montar um estúdio na comunidade onde mora para ajudar outros jovens. Por isso, veio até o Palácio Anchieta em Vitória conferir de perto o lançamento do projeto Juventudes. Eu tenho uma proposta de ter esse apoio lá onde eu moro, porque tem muita gente de lá que tem esse sonho também, só que não tem aquele investimento. Mais de 200 jovens dos 14 Centros de Referência da Juventude do Estado lotaram o Salão São Tiago. O governador Renato Casagrande estava em Brasília em reuniões por conta dos atos de vandalismo e destruição nas sedes dos três poderes, mas fez questão de participar do lançamento do Juventudes via videochamada. Então nós temos hoje instrumentos importantes e o lançamento dos editais, tá certo, para poder fortalecer a iniciativa dos jovens é um instrumento a mais que nós estamos apresentando para a sociedade capixaba. O projeto Juventudes vai beneficiar 7.200 jovens em todo o estado. O edital contempla apoio financeiro para 120 projetos com temática jovem, proteção social e direitos humanos. Podem participar os jovens que estão nos municípios do estado presente, que tenham entre 15 e 24 anos, mas também aqueles que estão na socioeducação e os egressos do sistema penitenciário. Vocês podem procurar no nosso Instagram, @juventudes, e também no nosso site, www.juventudes.as.gov.br. Além do Juventudes, também foi lançado o projeto Educação e Direitos Humanos. 10 mil cartilhas, 10 vídeos e 10 podcasts sobre o tema serão usados nos CRJs do Estado. Os projetos integram o programa Estado Presente em Defesa da Vida, ações muito importantes para jovens como o Henrique. É muito importante, né? A gente tem que dar essa liberdade para a gente mostrar para as pessoas quem somos nós, né? Eu dou aula no CRJ Terra Vermelha para os jovens e eu mostro justamente isso, essa possibilidade que a gente tem de mostrar, de ser quem a gente é de fato, né?